Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Alexandre. Na aula de hoje nós vamos finalizar essa parte de arpejos, né? Trabalhamos aí uma semana praticamente só arpejos. E hoje nós vamos fazer uma escala com arpejos. Na verdade, nós vamos fazer duas escalas, a de Dó maior e a de Dó menor natural, tá bom? Eu vou estar deixando aqui embaixo, tá? Para vocês darem uma olhada e eu vou tocar para vocês verem também como é para ser feito, tá? Nós vamos fazer ligado, embora não esteja nenhuma ligadura, eu quero que faça ligado, tá? Justamente para a gente trabalhar a questão do nosso ar constante aí, que a gente vem trabalhando bastante e sem falhar as notas, tá bom? Então vamos lá para o exercício. Bom pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Realizem as atividades aí, não esqueçam de entregar, tá? Para não acumular muito, tá bom? Um abraço, até a próxima aula. Tchau, tchau.